Mulher que bebe cerveja, eu não quero, porque mulher que bebe cerveja dá muito prejuízo, vai toda hora no banheiro e ficam bêbadas e enche o saco demais. Mulher farrista, eu também não quero, porque mulher farrista todo final de semana vai querer sair, gastar dinheiro que não tem, vai querer juntar com aquele tanto de amigos falsos. Eu não quero me envolver com mulher farrista por causa disso, porque mulher farrista só gasta dinheiro à toa e deixa o homem mais pobre. Mulher que não trabalha, eu também não quero me envolver, porque mulher que não trabalha vai querer que eu seja o Banco do Brasil dela, vai me pedir dinheiro toda hora para fazer cílios, fazer cabelo, fazer marquinha, e eu não sou Banco de Brasil de mulher nenhuma.